Estas cenas são mais comuns do que se imagina. O celular tem ganhado adeptos cada vez mais e com maior velocidade. A tecnologia e as redes sociais tornaram o uso do celular uma febre. É impossível viver sem ele. Tem quem não durma sem ele. Por todo lado que se olha, tem sempre alguém em algum canto, andando, sentado, acompanhado, sozinho, com o seu objeto inseparável. Você dorme só dormindo, é que você fica longe dele? É, só dormindo. O que você troca aqui? Mensagens com quem? Ah, com um amigo meu. Com ela. O que é bom e qual é o lado ruim? Olha, é bom porque quando você precisa falar com alguém, avisar alguma coisa, você pode usar. É ruim porque tem hora que você tá com um monte de gente e fica só ali e nem conversa com ninguém. É isso, Eduarda? É. Apesar que eu fico bem mais tempo que ela, eu sou viciada mesmo. Tava brigando com ela agora. Tanto para serviço, tanto para conversar com ela, usa demais. A gente também não fica muito monitorado, não, você acha? Ah, eu acho que fica bastante. Eu acho. Você usa muito o seu celular? Bastante. Não fico sem ele. Esse é seu amigo inseparável? É. O que ele é hoje na sua vida? Tudo. Tudo. Você vai dormir com ele do lado? Do lado no criado, assim, E lá na ligado? ligada. O que é bacana nisso daqui? Ah, tudo. Tem muita coisa nova no celular de hoje, as informações, tá tudo aqui agora. Já esta turma aqui é mais tranquila quanto ao uso do celular. A dona Benedita, por exemplo, deixou o celular em casa. Porque eu vim à missa. Então eu não carreguei. E não tem necessidade, porque daqui eu vou para minha casa. Benedita, qual é a função do celular para você? Ah, tem várias utilidades, mas uma ligação, às vezes a gente precisa ir a algum lugar, precisa entrar em contato com a família ou mandar algum recado. Então, nesse momento tem necessidade. Já Carlos trouxe o celular para acompanhar o jogo de futebol. Agora estou assistindo um joguinho. Assistindo assim, entre aspas, né? Estou ouvindo, né? O senhor trouxe ele único e exclusivamente para assistir Não, eu o jogo? carrego ele direto comigo. Carrega? É, porque às vezes ela precisa ligar para mim, aí ela só por necessidade só, caso ao contrário, para mais nada. O celular do Ademir tá esquecido no bolso. O teu celular tá onde? No bolso. Qual que é a função dele para você? É para utilidade, uma ligação por algum acidente ou alguma doença ou localização onde que eu estou, mas não só para isso mesmo. E tem quem usa o celular como GPS. Para achar meu marido. É o GPS de marido? O GPS de marido. Achei meu marido, eu guardo meu celular. E você, vive sem o seu celular?